Fala aí, galera, beleza? Voltamos aqui com a nossa série de Yu-Gi-Oh! GX Tag Force 3, galera. Eu queria começar esse vídeo mandando um salve pra todos os membros. Muito obrigado de verdade, galera, a todos os membros aí que assinam o canal, que ajudam o canal aqui a tá crescendo mais e mais cada dia. E também um salve pro Lucas Ricarte, tá? Que é o novo membro aí do canal. Muito obrigado aí por ter assinado o canal, meu nobre. Valeu mesmo. E galera, é o seguinte, estamos aqui no último vídeo com o Jaden. É isso aí, vamos dar adeus aos New Spacian, né? Talvez eu até monte outro deck depois, mas mais pro futuro, né? Quando eu estiver montando decks e tal. Como vocês já sabem, né? No final da série aqui eu vou montar a deck. Inclusive, vocês estão me passando vários decks. Muito obrigado aí a todo mundo que tá passando os decks. Tá? Eu tô salvando tudo aqui. E quando a série chegar ao final, né? Eu vou começar a montar os decks. E o pessoal que mandou deck, eu vou montar o deck de vocês, tá? Não se preocupe, vai ter montagem de deck muito foda aqui no Tag Force 3, tá? Inclusive, no Tag Force 3 eu pretendo fazer uma coisa que eu não fiz no Tag Force 1 e 2, tá? Montar uns decks aí bem massa pra gente dar uma jogada, tá? Então, galera, é o seguinte, vamos fazer o terceiro evento de coração aqui com o Jaden, tá? Acabar a campanha com ele. E o próximo personagem, eu acho que eu vou pegar mais alguém da lista 1, tá? Eu não sei quem, eu ainda não olhei. E, meu Deus, vai ser contra o Jesse. Atticus está duelando contra... Ih, o Atticus é o irmão da Alexis, né? Por aqui, rápido. Ah, não, não vai ser ele, não. Será que é o Mr. T de novo? Darkness. Ai, cara, não posso nem ficar lendo esses negócios muito, que minha garganta fica toda desgraçada. Ah, o Fujiwara. Ah, o... É o... Como é o nome do anjo lá? Esqueci agora o nome do anjo. Fujiwara está morto. Tá, esse cara aí é o... É o Honesto, pô. O Honesto lá. O Honesto em português, né? Aquela cara tá desgraçada do anjinho. Inclusive... É, o efeito dele é só pra luz, né? Eu acho que ele fica muito bom em deck de luz, hein? É, eu acho que o Honest foi uma das primeiras hand trap, né? Vocês falaram nos comentários aí. Inclusive, valeu aí, aproveitando aqui, valeu a todo mundo que tá comentando aí. Muito obrigado aí. Estou lendo todos os comentários. Nessas últimas semanas eu tava meio difícil de ler os comentários, né? Tá, tinha muito comentário, vocês estavam... Muito obrigado aí. E eu acabei lendo tudo. E valeu demais aí, pessoal, pelos comentários. Então eu acho que eu vou enfrentar esse cara aí, né, o Fujiwara. Eu nem sei que deck ele usa. Talvez deck de luz? Por ele ser o Honesto, né? Caraca, esse cara é muito doido, velho. Oh, esse Fujiwara, o estilo dele é muito 5DS, né? 5D. Ele tem um jeito assim, né, do 5D, sei lá. Acho que é só impressão minha também, né? Tô meio louco. Beleza, o Darkness, o Atticus, né, o Atticus ele é o Darkness, que é o malucão do, da máscara preta que usa deck de dragão negro, né. Beleza, blá blá blá. Você só pode ver. Meu Deus, cara, é muito diálogo nesses, nesse modo história do Jaden, né, caramba. Esse é o seu fim. Ah, será que eu vou duelar contra o Atticus e esse maluco aí? Atticus! Ih, rapaz. É, eu acho que vai ser eles dois. Então, deck de dragão negro e provavelmente deck de luz, né? Desse Fujiwara aí. Ok, né? Caraca, olha o Jaden. Fueda, fueda, fueda. É o Fujiwara contra o Jaden. Vamos lá. Eu não sei que deck esse maluco usa, eu não lembro. Faz muito tempo que eu duelei contra ele. E eu não duelei com ele em off aqui pra saber e tal. Mas tudo bem, vamos duelar aqui. Vamos ver como é, qual é que é o deck desse maluco. Mundo Transparente e Fogo do Dragão Negro. Tá, deck de Dragão Negro e Mundo Transparente. Esse Mundo Transparente acho que tem um arquetipo dele, né? Eu não tô lembrado. Tá, ele evocou Alius. Colocou outro Fã Místico. Mundo Transparente, é um arquetipo mesmo. Não lembro como é que é esse deck. Ué, ele atacou. Descartou as cartas. Caramba, Monstro que Renasce trouxe o Nils. Desgraçado. Tá bom, eu tenho várias cartas boas aqui. Primeiramente, vou ativar a fusão futura pra fazer a fusão do herói elemental divino, né? Herói elemental divino. Vou mandar dois Nils. É importante mandar dois Nils pro cemitério.
porque assim eu posso fazer a fusão do cemitério. Vou mandar um escaravelho, vou mandar um beija-flor e vou mandar a topeira, tá? Importante mandar a topeira, porque assim eu também posso fazer do cemitério. Coloca essa carta virada, o Nils vai voltar pra minha mão, né? Provavelmente. E ainda vou ativar o efeito do prisma aqui. Vou mandar... deixa eu ver, esse cara velho não. É, só sobrou esse cara velho, né? Esse cara velho é o Nils. Pode ser o beija-flor também, mas eu vou mandar esse cara velho, porque a fusão desse cara velho é melhor, tá? Vou mandar esse cara velho. Pronto. E eu acho que eu vou ativar o Nils espaço aqui. Não sei como é que o Jaden vai reagir, cara. Eu vou ativar no espaço, vou deixar ativado aí, vai. Qualquer coisa. Passar o turno. É isso aí, cara. Me lasquei. Perdi a fusão futura e perdi a carta de campo. Aí o Nils voltou pra minha mão, né? Isso é bom. Mesmo assim eu perdi o prisma. É, eu acho que essa batalha tá meio difícil, né? Minha mão tá muito... Faz a fusão. Isso! Boa, Jaden, meu querido! Vai, Jaden, salva nós! Aí vou com o Alio. O Alio não. Como é que é o nome desse bicho? É o Stratos. Boa, Jaden, jogou muito agora! Caramba! Salva nós, Jaden! Ah, não, de novo esse bicho! Ah, que bicho chato, velho! Ah, mas que bicho chato, hein? Putz! Ganhei, caramba. Não, não vai tiver efeito, não. Nossa, minha mão veio péssima. Ainda bem que o Jaden salvou, né? Inclusive o Jaden, eu mudei o deck do Jaden, tá? Acho que é por isso que tá bom também. Deixa eu ver essa porcaria aqui. Espectro transparente. Quando este card estiver com o passo pra cima, não trate seu atributo como trevas. O monstro que eu destruiu também é destruído. Os três primeiros cards do deck do seu oponente são inversos para cima. É um deck destruction. Deck transparente é um deck destruction. Da hora, mano. Porra, da hora, hein. Inclusive esse deck deve ser péssimo contra Light Sworn, né. Enfim, vamos vencer logo aqui. Toma, safado. E assim terminamos a campanha com o Jaden, tá. Terminamos. New Spacian é muito legal. Apesar de não saber montar deck de New Spacian, até que eles são legais, véio, depois que você entende a estratégia. É porque eu nunca tive realmente paciência pra sentar e montar um deck legal de New Spacian, como eu tive agora nessa série, né? Mas gostei, gostei. Dá pra fazer estratégias bem legais. Inclusive, existem outras cartas mágicas que eu não coloquei no deck, que eu acho que caberiam também. Só que eu acho que desestruturaria um pouco o deck, tipo aquele Contact Out, tá ligado? Não sei se vocês estão ligados, aquela carta mágica de jogo rápido. Que tem um Nils na capa, que o efeito dela é você retornar a fusão do Nils e você invoca as duas fusões dele. Tipo assim, eu tenho uma fusão em campo do Nils, do Nils Passion. Aí eu ativo ela e volta o Nils Passion pro topo do deck e as duas fusões que você usou pra fazer ela volta pro campo, tá ligado? É muito legal essa carta. Eu acho que daria pra explorar legal. Tem outra também que você retorna o Nils. O Nils do seu campo pra mão. E destrói o campo inteiro. Essa carta também é bem interessante, tá? Pra fazer uma estratégia legal. Com Fake Hero, inclusive. Com herói falso. E é isso aí. Será que agora o Onest vai aparecer? Queria ver o Onest, cara. Não, acho que o Onest nem aparece, né? Deixa eu ver. É porque esse cara aí, o Fujiwara, ele é o Onest disfarçado. Caramba. Ah, o Jaden Yuki foi embora? É, legal, ele vai embora, olha só. É igual a cena do anime lá, ele pega o faraó e o espírito do professor lá e vai embora. Saímos da ilha sem dizer nada a ninguém. Mas é bom sair para outro lugar que não seja a academia. Espera! Faraó! O que você está fazendo aí? E cara, tá som de todos. Achei que tivéssemos passado despercebido, mas... acho que todos sabiam exatamente o que estavam fazendo. Nossa, legal, cara. Muito legal o final da campanha do Jaden. Muito legal mesmo.
O final do Jade, né? Até no anime também é muito legal. Tipo assim, ele amadurece bastante na academia, né? E vê que não é tudo brincadeira, né? Depois de matar todo mundo feito maluco. Sem olhar pra trás. Quem sabe que aventuras existem por aí. Vamos lá, Harvest Gut. Caraca, eu fui com ele, velho. Eu fui com ele, tá ligado? Sai fora, maluco. Oxi. Lá vai eu embora com o Jaden. Legal. Ah, não. Cara, o jogo travou de novo. Não acredito nisso, velho. Na hora que eu ia ver a lista de personagens lá pra ver o que eu vou zerar. Não acredito. Por que que tá travando tanto essa desgrama? É isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Próximo vídeo eu vou ver com quem eu vou fazer parceria, mas já lhes adianto que eu acho que eu vou fazer parceria com algum professor, tá? Com algum professor. Porque eu tô cansado de perder. Eu quero ganhar, eu quero montar uns decks cabulosos. Eu vou ver um professor lá da lista 3, mas também pode ser um personagem da lista 1, tá? Que eu tô querendo zerar também com todos da lista 1. Pode ser também, eu vou dar uma olhada. Eu vou dar uma olhada em off aqui, tá? Não se preocupem. Próximo vídeo eu vou ver com quem eu faço, tá? A nossa série tá indo bem. E eu acho que essa série tá quase chegando no final, galera. É isso aí. Eu acho que eu só vou montar mais alguns decks. E depois eu vou começar a fazer decks. É isso aí. Essa série não vai acabar depois que tiver o fim, né? Tipo assim, depois que eu zerar com todos da lista 1. Aí eu vou começar a montar outros decks, tá? O deck de vocês, né? Vocês estão me passando vários decks aí nos comentários, no WhatsApp. Muito obrigado a todo mundo aí que tá deixando os decks. E eu acho que eu vou fazer isso mesmo. Vou zerar com o pessoal da lista 1. Mas eu não sei, cara. Eu não sei. Eu vou dar uma pensada, tá? Vou dar uma pensada. Próximo vídeo aí a gente vê, tá? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreve aí no canal. Valeu e fui, galera!